Vitalidade é o que não falta a esse grupo de idosos do Distrito Federal. Tampouco expectativas. Seu Antônio, por exemplo, sonha gravar os sambas que compõe. Deixa eu levar a vida que eu levo. Deixa eu viver um pouco mais. Não sei se amanhã eu posso morrer. Tudo que eu deixar é por amor a você. Para ele, após os 60, tem início a melhor idade, com alegria de 15 anos, mas com um diferencial da maturidade. Só que para aproveitar essa fase, é preciso cuidar da saúde. Senão, a terceira idade pode se transformar em velhice. A velhice é aquele que já não tem mais ânimo para nada, já perdeu o tato, já perdeu muitas coisas da sua vida e vive sob dependência dos filhos. Esse é que é ser velho, mas nós ainda temos vitalidade, temos o juízo ainda. Nos nossos lugares, nós não somos velhos, nós somos idosos da melhor idade. Podemos dizer então, nós somos os homens são uns gatos idosos, gatosos, e as mulheres umas gatosas. Melhorar o atendimento na área da saúde e nutrição é a principal reivindicação dessa turma animada. A saúde para a terceira idade está em declínio. A terceira idade muitas vezes não tem vez nos hospitais. São os idosos que mais usam os serviços de saúde e ficam mais tempo internados. Doenças crônicas como diabetes, hipertensão arterial e colesterol alto atingem mais de 75% da terceira idade brasileira. Os dados do IBGE demonstram que quase 80% da população acima de 60 anos hoje dependem única e exclusivamente dos serviços públicos de saúde. Isso nos coloca uma responsabilidade muito grande de adequar esses serviços às especificidades da velhice e saber onde as questões estão mais problemáticas. Em 2040, seremos mais numerosos do que os jovens de 15 anos e menos. E 2040 está ali. Se essa sociedade não se prepara agora, nesse momento, discutindo, refletindo sobre as consequências do envelhecimento populacional, nós teremos uma sociedade muito pouco amiga da pessoa idosa. Queremos ser reconhecidos, nós queremos ser respeitados. Mas é um respeito que tem que vir naturalmente. E nada melhor do que a pessoa saber que ele é o idoso de amanhã. Fica, muda o seu cantar.